Tava falando que a José era dessa área ali, ó. Pra ela que queria, no caso. Daí que vai trazer alguma coisa de comer. Tipo assim, uma pipoca, biscoito. É só ficar ali. Então, pessoal, não mostrei pra vocês aí, ó, atravessando o rio. Porque tem uma cachorra, né, que tem carne no nariz, tem a dificuldade respiratória. Aí eu tava ajudando ela a atravessar. Nós vamos ali na floresta. Ver como que tá. Teve um dia que eu... Nossa, eles deram a volta no mundo. É. Essas não é cheias de formiga. Ó. Ali também eu acho que tem. Será que tem algum bicho pendurado aqui em cima aí? Ai, você falou bicho, não tem cá em mim aqui. Não sei. Gente, eu não lembro como eu consegui subir nesse trem aqui em cima. Igual você tá descalço. Ah, era cupim, casa de cupim que eu tava procurando. Pega, pega. Então, gente, eu tô no meio da mata. De mato mesmo, só tem no chão. Aqui tem que tomar muito cuidado onde pisa, porque debaixo da folha pode ter um inesperado. Esses pau de lenha, ó, geralmente são cobertos por formiga, tá? Então tem que tomar cuidado. Eu tava olhando aqui as casas de cupim, que é bom para poder queimar. Galera, é uma área top, viu? Mas é bom vir aqui com sol. A gente subiu ali, foi lá pro túnel. Qualquer dia desses a gente sobe. Amanhã a gente vai vir aqui no rio, quem sabe. Se não chover, né? Tiver quente. Mas deixa eu ir ali, porque era só aqui mesmo que eu ia vir. Então é isso. Não é porque ele é vendinho ali. Ah, não tá vindo aqui, não. Mas mesmo assim eu vou levar. Tá, tô aqui em cima, agora eu quero ver como é que eu desço. Oh, meu Deus.
Carrapato. É, eu senti uma coisa no meu pé. Vou matar eles agora. É sério, eu senti uma coisa no meu pé. Parecendo que tava subindo. Vou afogar eles ali agora. Tem. Ó. Então era isso. O negócio que eu tava sentindo subindo, mas não tô vendo. Ai, bunda. A bunda na caca. Chato. Não tem esse vizinho? Uhum. Eu vou passar aqui onde eu passei. Olha isso, só espelho também. Aí eu vou passar. Pra ele é bom de sapato, o calçado. Fecha a porta, Mariquinha. Não, mas Fecha a porta, Mariquinha. É. Vai, Malícia. Vai, Mariquinha. Vou afogar os carrapatos agora. Tá bom. A minha mochila aqui, quem sabe daqui dá até pra mim filmar. Quer me molhar, não? Me molhar. Vai, Bolinha. Leste, pega, pega. Pega, Leste. Bolinha, a Nina aqui, a Nina. A Nina. Só vou tentar dar umas filmadas aqui. Tentando fazer uma gambiarra. E é isso. Bora lá.